nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sejam bem-vindos a este lugar especial em que a nossa mãe apareceu para fortalecer a nossa fé, consolar as nossas aflições, apresentar a Deus os nossos pedidos, convidar-nos à oração e à reparação pelos nossos pecados, pela salvação das almas e a paz no mundo. Ela falou-nos na sua última aparição de 13 de outubro de 1917. Quero dizer que não ofendam mais a nosso Senhor, que já está muito ofendido, que rezem o terço todos os dias a Nossa Senhora do Santo Rosário e que façam aqui uma capela. Eu sou a Senhora do Rosário. A nossa mãe gostaria que todos, guiados pelo seu amor materno, pudessem ter aqui um verdadeiro encontro com o seu filho Jesus. E tendo chegado com a humildade de peregrinos, ou até mesmo com a curiosidade de turistas, pudessem voltar com a dignidade de missionários e apóstolos convictos do seu imaculado coração. Rezemos pela paz no mundo e os governantes, pela paz na Igreja, pelo Papa Francisco, pelos sacerdotes consagrados e leigos, pelas famílias, todos os doentes do corpo e da alma, todos os pobres e afastados de Deus, todas as pessoas que trazemos em nossos corações. Rezemos os mistérios gozosos do Santo Rosário. Primeiro mistério, nós contemplamos a Anunciação a Maria e a Encarnação do Verbo. Do Evangelho de São Lucas. Então Maria disse: Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo afastou-se dela. Contemplamos o sim da nossa mãe que se une totalmente ao sim de Deus. Ela nunca desiste de nós, mesmo depois do pecado, e decide enviar ao mundo, por meio da Santíssima Virgem, o seu Filho, para ser o seu único Salvador e Senhor. Aqui em Fátima, nossa mãe vem ao encontro das necessidades e aflições de todos, mas também vem pedir o nosso sim e a nossa ajuda para a salvação de muitos. Quereis oferecer-vos a Deus para suportar todos os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores? Rezemos em reparação por todas as vezes que a nossa mãe volta de mãos vazias ao céu por não ter sido escutada e por não ter recebido respostas dos filhos que tanto ama. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Segundo mistério, a visitação da Virgem Maria à sua prima Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Naqueles dias, Maria levantou-se e foi às pressas às montanhas, a uma cidade de Judá. Entrou na casa de Zacarias e saudou Isabel. Ora, apenas Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança estremeceu no seu seio. E Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exclamou: Bendita és tu entre as mulheres e bendito o fruto do teu ventre. A visita da nossa mãe, cheia da graça do Espírito Santo, traz à casa de Zacarias e Isabel a alegria e a consolação da presença do Senhor. Neste lugar, a mãe de Jesus veio visitar a humanidade e quer permanecer conosco no caminho da nossa vida. Ela quer visitar e permanecer, sobretudo, nas nossas famílias, para que não falte a alegria da presença do Senhor e a paz, mesmo nas dificuldades. Como a nossa mãe é acolhida em nossas famílias. O Rosário é a oração da família e da paz, a doce corrente que nos amarra a Deus, a oração que mais alegra a nossa mãe. Ela não nos pede coisas difíceis ou impossíveis, mas muito mais eficazes. Rezem o texto todos os dias. Procuramos rezá-lo juntos todos os dias em nossos lares? Rezemos pelas famílias e em reparação por todos os pecados que destroem o matrimônio e os lares cristãos. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério gozoso, o nascimento de Jesus na gruta de Belém. O anjo disse-lhes: não temais, eis que vos anuncio uma boa nova, que será a alegria para todo o povo. Hoje vos nasceu na cidade de David um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal: achareis um recém-nascido envolto em faixas e posto numa manjedoura. Foram com grande pressa e acharam Maria e José e o menino deitado na manjedoura. É na pequenez que revela-se plenamente o amor de Deus. É pela ternura antes que pela força que Deus quer abrir os corações mais feridos, endurecidos ou indiferentes. O anjo veio preparar os pastorinhos para reconhecer e adorar Jesus na pequenez da Eucaristia, ensinando-lhes a dizer e a viver estas palavras: meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. O anjo veio prepará-los para o encontro com a Mãe de Jesus. Ela quer fazer nascer e crescer Jesus em nossos corações.
ensinando-nos o caminho da oração e da adoração de nós mesmos. Rezemos em reparação por tantas faltas, contra a pequenez e a ternura com que o amor de Deus se manifesta, especialmente pela dureza e pela frieza com que às vezes tratamos Jesus presente na Eucaristia e em cada pessoa que vive conosco. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério gozoso, a apresentação de Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Concluídos os dias da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém
para o apresentar ao Senhor, conforme está escrito na lei do Senhor. Todo primogênito do sexo masculino será consagrado ao Senhor. Com o santo batismo, fomos consagrados ao Senhor e nos tornamos templos vivos, onde o Senhor está presente e operante. Toda a inspiração que nos eleva a Deus e nos leva a crer e a fazer o bem aos outros, bem como a renunciar aos desejos egoístas, de autossatisfação e de autoafirmação, já é um ato de Cristo em nós, do qual podemos perceber os efeitos da nossa consciência. Para isto, devemos manter a pureza do coração, vigiando os nossos pensamentos e o nosso comportamento. A Santa Jacinta disse profeticamente: hão de vir modas que hão de ofender muito a Nosso Senhor. Os pecados que levam mais almas para o inferno são os pecados da carne. O Coração Imaculado de Maria é o templo puríssimo, onde sempre podemos encontrar a Deus e pedir o dom da pureza. A Nossa Mãe disse: às almas que abraçarem e difundirem a devoção ao meu Imaculado Coração, prometo a salvação e serão queridas de Deus, como flores postas por mim a adornar o seu trono. Peçamos o dom da pureza e rezemos em reparação de todos os pecados cometidos contra esta virtude, que profano o corpo, templo do Espírito Santo. Pai nosso. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A Pátria que é vossa, Senhora dos céus, dai honra, alegria e a graça de Deus. Amém. Quinto mistério, contemplamos a perda e o reencontro de Jesus entre os doutores do templo. Do Evangelho de São Lucas, voltaram a Jerusalém à procura dele. 3 dias depois, o acharam no templo, sentado no meio dos doutores, ouvindo-os e interrogando-os. Todos estavam maravilhados da sabedoria de suas respostas. Sua mãe guardava todas essas coisas em seu coração. Deus se alegra em poder derramar as suas graças, e quanto maiores são, tanto mais alegre fica. A maior graça que o Senhor gostaria de dar a todos e que, entretanto, poucos lhe pedem é justamente a sabedoria. A sabedoria é o verdadeiro saber que dá sentido, gosto de viver. É o conhecimento dos pensamentos do Senhor, do plano de Deus para a nossa vida. É a posse do coração do Senhor, isto é, do sabor e da sua doçura. Para alcançarmos a sabedoria, devemos desejá-la com sinceridade, pedi-la com a oração, preparar o nosso coração com a mortificação e ter uma eterna devoção à Santíssima Virgem. A nossa mãe guardou em seu coração, para cada um de nós, todos os mistérios da vida de Jesus, toda a sua explicação e sua aplicação para a nossa vida, e nos diz: o meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Peçamos o dom da fidelidade e da obediência para alcançarmos a sabedoria, e rezemos em reparação por todos os pecados cometidos contra o imaculado coração da nossa mãe. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos três Ave Marias, pela paz no mundo, pela conversão dos pecadores e pelo Santo Padre, o Papa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volver. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Voltados à imagem da Santíssima Virgem Maria, cantando, nos consagremos a ela. Ó minha Senhora e também minha Mãe, vossa, amém.
e que, por intercessão da Santíssima Virgem Maria, de todos os anjos e santos, o Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduza à vida eterna. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Bendigamos ao Senhor. Amém.